É isso aí, galera, bem-vindos a mais um vídeo de GTA V Online. Nesse vídeo eu quero falar sobre a questão de pular viagem, né? Tem muita gente fazendo os golpes aí, as heists, muitos já fizeram muitas vezes e não conseguem pular a viagem. A opção de pular a viagem só está liberado se todos os quatro componentes do seu grupo já tiverem feito. Por exemplo, eu estou aqui nesse jogo, um dos quatro, de nós quatro, não fez ainda essa heist completa. Então a gente não pode pular a viagem. Então, a heist do comboio, do Pacific Standard, então não vai dar pra gente pular. Agora, se todos já tiverem feito, o próprio sistema, quando vocês entrarem no carro, vai dar a opção pular a viagem. E aí é só apertar o X e pular a viagem normal. Fica aí mais uma dica pra vocês. Se vocês gostaram do vídeo, se inscreve no nosso canal. São vídeos novos todos os dias de GTA, de vários outros jogos. Qualquer dúvida, crítica, sugestão é só deixar aí nos comentários pra gente. Obrigado por terem assistido, valeu!